Tira pra sua mão. Não há filme. E ela ainda segura seu pescoço ainda, se eu comer. Não fugir. Cavalo desse tamanho, você não aprendeu a comer ainda. Não aprendeu a comer sozinho. Tem vergonha não? Hã? Ele tá com a boca cheia, bebê. Arigatô? Eu comer. Vai, Sebastião, eu vou... Vai, vai, boca. Come. Ó, o avião, Sebastião.